amor de faculdade, é só felicidade. Antes de contar a história de amor dos ilustres desta noite, vamos conhecer um pouquinho deles. Esta é a Milena. Que coisa mais linda! A princesinha da família. Filha de Valdemar e Rocio. Irmã do Wagner, Jefferson e do Felipe. Peraí, já começou? Ai. A noiva é mais conhecida como Mi, para os íntimos. Ela é nutricionista dedicada em sua profissão, mas gosta de comer uma baboseira, né? Ela é muito engraçada. Que é isso, é risada? Não, não é não. Divertida, inteligente, adora estar junto da família, adora animais, principalmente gatos, adora uma massagem no cabelo, dorme que uma beleza, até demais. Odeia que peguem no seu pé. Se ela está com sono ou com fome, fica toda irritada e impaciente. Parece uma velha rabugenta. De quem será, hein? Até parece que... Adora dançar, adora tomar caipira de morango e pina colada. Adora entrar em lojas e experimentar tudo que tem, mesmo se não for comprar nada. Coisa que irrita o noivo. Falando em noivo... Só chegada a carne, mas... menina, aquilo é o filé. O noivo é o Magno, bebê da casa. Filho de Elias and Eunice, irmão do Sandro e da Helenice. Um palmeirense roxo, adora um futebol. Ele é agrônomo, trabalha com assistência técnica, super dedicado na sua profissão e adora o que faz. Adora ficar junto da família, não pode ver uma criança que logo está fazendo amizade. Será que quer logo ser papai? Adora tomar uma cervejinha, mimar a noiva, comprar roupas, gastar dinheiro. Mas às vezes é um pouco estressadinho, sabe? Por andar comprando porcaria de segunda mão! Não compro mais nada! Moro! Parece um velho ranzinza. Adora andar de bicicleta, ficar horas mexendo no celular, o que deixa a noiva muito estressada. Ele é conquistador, é aventureiro, adora a natureza, adora dançar, adora viajar. Assistir filmes de comédia, é simpático, alto astral, perfeccionista, sistemático, impaciente, companheiro. Mas chega de tanta enrolação, vamos logo contar como tudo aconteceu. Em fevereiro do ano de 2010, iniciou-se o ano letivo na faculdade. Milena era a caloura do curso de nutrição, e Magno, veterano do curso de agronomia. Em uma noite qualquer, Milena resolve ir para um happy hour depois da aula com umas amigas em uma república da faculdade. E nessa mesma república estava o Magno com alguns amigos, quando, de repente, estavam todos na mesma roda conversando. Conversa vai, conversa vem. Magno descobre que Milena é irmã de um grande amigo seu, o Wagner, irmão ciumento de Milena. Depois dessa coincidente conversa, o interesse dos dois aumentou ainda mais. Milena foi embora pensando em Magno, em reencontrá-lo para conversarem novamente. Magno ficou encantado em conhecer a irmã do seu amigo. Puxa, eu tô amando. Eu tô amando, eu tô amando, tô amando, tô apaixonado. Começaram a se encontrar todos os dias na faculdade, conversar. E Magno não deixou de jogar todo o seu charme pra cima dela. Até que um dia, Magno chamou Milena em um domingo à noite pra sair tomar um chope. O primeiro encontro. Chegaram ao restaurante, antes de descer do carro, os pombinhos se olharam e... aconteceu o beijo. O
Uma semana depois, no mesmo restaurante, o pedido de namoro foi feito. E claro que a Milena aceitou. O tempo passou. Em fevereiro de 2012, Magno aproveitou o aniversário de Milena para reunir toda a família e fazer um pedido de noivado surpresa. Julieta, você quer ficar aqui e construir um jardim comigo? Eu gostaria muito. Super romântico, com buquê de rosas e tudo. Milena foi surpreendida com a atitude de Magno. Ele ficou se achando cara. Esse cara sou eu. Ela adorou a surpresa e claro que disse sim. E é por isso que hoje estamos aqui. Hoje. Comemorando o casamento da Milena e do Magno. Olha só que gente bonita! É um casamento! É um casamento! Esse foi o nosso jeito de contar um pouco da história de amor da Milena e do Magno. E tem gente que diz que amor de faculdade não dá certo. E como dá certo, hein? I love the shape of your mouth. I love the taste of your lips. I love the way you pull me into you and I melt when you're holding my hips. I love the scar on your chest and all your perfect tattoos. You're a kind of drug, the kind that I need, the only kind I could choose. We can't get any better than this. You've stolen me with your perfect kiss. And I know, I know, I know you I've waited for. I love the sound of your laugh when you throw back your head. I love the way you always reach for my hand when I get out of bed. I love the way that you taste. Call me ball and chain. But you would sink to the depths of the sea, still breathing my